Caixa enorme! Caixa enorme! Nossa! Isto é que se chama um grande árbitro. Tu olha, não presta para nada. Não, é fiscal. Mas não presta para nada. Não é fiscal. Ah, é fiscal. O velhote é que é. Uma pequena que é árbitro. Está na foda. Para quê? Com este árbitro velhote é que a gente lá vai. Ó, oh, velhado. Ó, senhor jogador, porque eu estava a perder. Agora, né? Porra. Vem aqui para... Ai, para quê? O que é assim? Sabes que vão acabar com isto no mundo até? A mudar a mão. Porquê? Olha, porque ontem o Luís Soares não deu a mão ao Eva. Ah, também. O Ezra, como chama ele? Evra. Oh, Evra. E agora? Porque por causa do Evra, o Soares não jogou 9 jogos ou 10 no campeonato. Ou 8. Ganhou 2-1 o Manchester. Estava a ganhar 2-0 do Rui, depois o Liverpool marcou 1 do Luís Soares, no fim. Ah, foi o Luís Soares que marcou? Foi. E mais ainda, ele não deu a mão ao Evra, mas deu a mão aos outros todos, exceto o Rui Ferdinand, que não quis. Ele também disse que não mudava a mão. Mas eu acho que aqui não há... Enfim, pode haver um pouco de problema... Não, é só mesmo pensar em acabar com isso. Estão a pensar mesmo em acabar com isso. Bora, malta! Também não é uma coisa... Ah, começa a correr!